sobe, desce, acorde. Aumenta minha pressão e a galera canta. Ou desce, desce, ou desce, desce, ou desce, desce. Aqui na minha mão, ou desce, desce, ou desce, desce, ou desce, desce. Desce e avião, vou te pegar. Vou te pegar. Vou te pegar. Um espetáculo novo tem apenas 7 meses e assim, eu tava querendo criar algo novo e algo mais prático. Com esse meu espetáculo eu posso fazer em teatro, em bar, em escola, em tudo quanto é lugar. E... olha só, eu vou dar só uma giradinha rápida, olha. Ele virou. Ele virou. Obrigado.